Ronaldo, traz aí a camisa pra ele, por favor. Tem que ir no, na lojinha aqui comprar uma blusa pro meu filho, né? Sei lá, cara, não sei nem descrever, mas foi uma surpresa assim, enorme quem veio entregar a camisa, Ronaldo Angelim, cara. Quem diria, né? Pô, foi sensacional. Não tem nem o que falar, não tem nem o que dizer que, pô, valeu mesmo. Tô trabalhando aqui agora. Ah, tá, então eu nunca tinha passado por essa experiência, né? Mas foi bom pra mim ver o carinho que o torcedor ainda tem com a minha pessoa, né? E ainda mais aqui no Rio, né, cara? Sempre que eu venho aqui no Rio, o carinho do torcedor é impressionante. Então, pra mim é muito gratificante isso. Desejar já um feliz dia dos flamenguistas, inclusive a mim também. E eu espero que os flamenguistas possam fazer uma grande festa. Valeu, galera. Um abraço.